Chapecó parou pra descansar, chegando uma mulher para a água tirar. Juntinho ali da fonte ficaram a conversar. Disse-lhe Jesus, dai-me de beber. E a mulher ficou tão cheia de prazer, sendo tu judeu, me pedes de beber, sendo eu samaritana, como isto pode ser? Mulher, se tu soubesses o que é o dom de Deus, e quem é que te diz, dai-me de beber, tu lhe pedirias e ele te daria somente água viva. Água que tenho eu, onde tem esta água? A mulher perguntou, porque não compreendeu o que Jesus falou. És tu maior do que o nosso pai Jacó, foi quem nos deu o poço e água nunca faltou. Desta água depois ele terá, e a água que eu lhe der você se alegrará. Daqui pra vida eterna também pode saltar, tu terás uma fonte pra nela água tirar. Dai-me desta água, também disse a mulher, para que eu mais não venha aqui água buscar. Chame o vosso marido, junto dele vem cá. Jesus até sabia o que ela ia falar. Eu não tenho marido, disse Jesus, falaste bem, pois 5 que tivestes não era teu também. Vejo que és profeta só pelo teu falar, lá em Jerusalém, que é lugar de se adorar. Eu sei que o Messias, que se chama Cristo, vem, e quando ele vier, nos ensinará o bem. Jesus disse, sou eu, que contigo falei. Muitos ali chegaram para ouvir Jesus.